Pimp, por que não joga xadrez com o público? Às vezes eu jogo, mas é raro. É tão óbvio em vez de, velho. A gente ainda fala, ao no red. Onde esse filho da puta tá? Espero que esse cara seja coreano, velho. E tem esse brasileiro, vocês estão ligados como é que é, né? Menos um no time. Ó, nem lixo o cara dá. O cara tá em outro game lá, velho. Já clinhava. Nossa, já vi tudo que eu precisava. Vocês viram o que eu vi? Pior que vocês viram, né, mano? Caralho. Não! Coitada da Yumi. Pira muito nela, velho. O cara foi solado pra ser Juca top. Ai, ai. Brazilian Jace, bro. Love it, love it. Foda-se. O cara foi solado pra ser Juca top. Fidei a Sejuani. Nem aí. Não assumo esse B.O. Nunca mesmo deu pra lá, nós tá fudendo. Brota na base, bebê, cê não sabe o que tá perdendo. Pô, ajuda nós aí, na moral, velho. Boa time. Ô, merda. Morri. Caralho. O cara jogou... Sei lá, velho. Eu fui burro. Eu devia ter ido na frente dele. Eu fui atrás e ele me jogou pra torre. Jogar com meu bot, CJ, esse aí vai atolar. Já tô até vendo. Tá trolando, hein? Que arrombado. Aí eu vivo, velho. Ah, eu não tinha ult, mano. Ah, eu tô trolando, velho. Porra, o que que eu tô fazendo, mano? Fazendo muita merda, velho. Porque não foi culpa da Oriana, velho. Foi burrice minha, velho. Pega no meu... Ai. Porra, a Nida tava ali, né, velho? Bom, voltei a ficar forte, é só não ser burro mais uma vez. Eu tô insistindo na burrice hoje, né, velho? Impressionante. Pega no meu... Pega no meu... Morri! Mano, eu fui muito burro, velho. Era muito óbvio que o cara ia estar ali. Mano, quando eu jogo bem, eu jogo bem. Quando eu começo a trollar, eu não paro de trollar, velho. Meu maior defeito é começar a trollar e não saber parar, velho. God. Mano, esse louco, ele fica jogando Sejuani top sem flash, eu nunca vou entender, velho. Tá, acho que agora eu parei de trollar, se pá. Ah, os caras me assaltou, mano. Pô, aí é foda. Minha jungle tá toda guardada, se pá. Pimp, tu conhece o Palhanson Carçaranglar, Palhanson Carçaranglar, Palhanson Carçaranglar, Palhanson Carçaranglar, Palhanson Carçaranglar, Palhanson Carçaranglar. Ai, vai cair, bonecão, socando a torre. Ah! Pimp, tu conhece o Palhanson Carçaranglar, Palhanson Carçaranglar, Palhanson Carçaranglar, Palhanson Carçaranglar, Palhanson Carçaranglar.
Boa, abraço. Bom, pelo menos meu Jace manda bem no PvE, né, velho? Jace BR nasceu pro PvE, né, velho? Só bater em mim e não bater na torre. Bater em mim e não bater na torre. Gameplay safe, família. Pimp, conheço. Pior que eu morro aqui, spa. Morro nada. Michael Jackson, Michael Jackson. Oh. Motherfucker! Que me disse? Peixinho, peixinho! Opa! Peixinho! Peixinho! Curtindo quebra-passos? Eu tô curtindo ganhar ponto, mano. A build tanto faz. Preferia da IK? Preferia, mas não dá, não dá, né? Chaco virou lutador, não é mais assassino, tá ligado? Só falta o Riot atualizar lá. Ou vai ver, Riot, Chaco sempre foi lutador, nunca foi assassino e eu nunca soube. Muito obrigado pelo sub aí, Barry Allen the Impossible. Obrigado por alegrar meus dias. Dale, e me dar é nóis. Eu que agradeço. É nóis, meu lindo. Obrigado. Ótimo almoço aí pra você. Ótima refeição aí. É de carboidrato, proteína e fibra. São comercial, família. Porra, o Samuquinha. Meu bot jogou bem, mas. Samuquinha é o Samuquinha, né, pô? Samuquinha vem forte. Trolei a lane dele, ele não me xingou. Humilde, né, velho? Tem que honrar. Passar um AD aí, família. Voltamos em breve. Uau, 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 uau. Porra, eu guivei esse jogo, mano, que eu acho que eu ia ganhar. Tava ganho. Com a cabeça.